¿Quieres vencer? ¿Quieres triunfar? Monseñor Juan Cla te va a ayudar el día de hoy. No te pierdas el consejo y medita y contempla los tesoros de la resurrección. E agora ele vai falar sobre algo que sempre me tocou muitíssimo, algo, porque o Sr. Plínio tinha um encanto pela, né, pelo Horto das Oliveiras. E o que mais movia a alma dele, enquanto aspectos de Nosso Senhor, era Nosso Senhor rezando no Horto. Eu não sei porquê, para mim, sempre o que mais me moveu foi a ressurreição. Pá! Eu compreendo perfeitamente que ele tenha tido, enfim, esta ligação enorme com o Horto das Oliveiras. Eu, por causa dele, também tenho, não é por causa minha, mas a mim sempre me moveu a ideia de Cristo triunfante. Porque um Filho de Deus encarnar-se, portanto, uma humilhação, porque ser, assumir a carne humana, não é pouco. A gente tem, pensa que compreende, diz, não, de fato é difícil. Está passando uma lesminha aqui, e eu, anjo, digo para um dos senhores, diz, agora chegou o momento de deixar de ser homem e passar a ser lesma, vai continuar compreendendo todas as coisas como homem, mas vai ficar lesma carregando a casquinha nas costas. Um arrepio, viralismo, e tem que andar arrastando-se pelo chão e pelos cantos da parede, porque senão pisa em cima e adeus. Sabe, a diferença que vai entre um homem e uma lesma é infinitamente menor do que a diferença que vai entre Deus e um homem. Então, ser segunda pessoa da Santíssima Trindade num homem é uma humilhação impressionantíssima. Que este Deus se faça homem, depois nasça numa gruta, e seja colocado numa manjedoura, seja aquecido por boi e por burro, depois passe uma vida toda ela, se as raposas têm suas tocas, ou as aves têm seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde pousar a cabeça, não tinha onde pousar a cabeça. São João e Santo André, pergunto a ele, mestre, onde moras? Se vem a ver, não contaram. Não contaram. São João não contou. Por quê? Porque se fosse um palácio, ele escreveria palácio, não sei quanto. Onde é que morava Nosso Senhor? Onde é que morava Nosso Senhor? Porque ele não estava em Nazaré. Ele estava pelos caminhos. Deve ter encontrado uma gruta qualquer, morava numa gruta. Quer dizer, depois ainda é caluniado, é perseguido, é preso, é injustiçado, morre numa... Ei, espera um pouco. E onde está a recompensa de tudo isso? E onde está a glória de tudo isso? Para mim, me parte o coração toda essa vida. E minha fé ficaria abalada, como diz São Paulo, minha fé seria vazia se não houvesse a ressurreição. E a ressurreição é a prova de que, olha, que quer saber de uma coisa, essa sua riqueza, essa sua megalice, essa sua... isso não vale de nada, porque o que vale é ser de Nosso Jesus Cristo, aí está. Então essa é a ufania de ser de Nosso Senhor, mas essa ufania, eu sei
Eu sei que Santa Teresinha do Menino Jesus, por exemplo, chegou a dizer que ela gostaria de estar no inferno, não como condenada, mas estar ali sofrendo todos os tormentos do inferno que fosse, menos a pena de dano, evidentemente, para de lá do inferno poder estar glorificando a Deus, porque pelo menos dali partiria uma glória a Deus daquele lugar imundo. É uma vocação. É uma vocação. E eu queria, de alguma maneira, fixar a ressurreição de Nosso Senhor com filme, com fotografia, com testemunhas, com tudo, de constituir uma catedral ou uma ordem religiosa da ressurreição, entendeu? Para comemorar. A ressurreição, para mim, é... E para mí me toca mucho, siempre me tocó. Si no te quieres perder ninguno de nuestros videos, suscríbete a nuestro canal, activa la campanita y no te olvides de compartirlos con tus conocidos.